Sócrates, estudo histórico. Sócrates contou como a divindade que inventou a escrita foi repreendida por Tammuz, o rei do Egito. Se os homens aprendessem isto, estará implantado um esquecimento em suas almas e eles deixarão de exercitar a memória, porque confiarão no que está escrito e chamarão as coisas da lembrança, mas são dentro das mas dentro de si, mas por meio de marcas externas, o que descobristes é um remédio não para a memória, mas para a lembrança. Hoje, em função do desenvolvimento social tecnológico, fomos forçados a refletir novamente sobre o caráter e de natureza da confiabilidade do nosso remédio para a lembrança, o registro documental e sobre a capacidade arquivística de desincumbir a sua maior responsabilidade, a proteção física e moral dos arquivos diante da mudança de atitude em relação aos direitos dos cidadãos, informação e da possibilidade de manipulação da votabilidade dos documentos eletrônicos, da dependência do sistema de relações de hardware e software, do fracasso do profissional tecnológico da informação, entende da natureza da finabilidade de registros documentais e na consequência de proteger a autenticidade que vem se tornando cada vez mais claro. Os arquivistas necessitam repensar o papel social das suas instituições, reexaminar preceitos da sua profissão e articular um código de objetivos a fim de cumprir sua meta profissional básica. Se a necessidade do reexame for admitida, então a questão passa a ser a ele e deve ser feito dentro do antigo esquema de explicativo, dentro de um esquema novo. Certamente algumas observações feitas a partir da nova realidade colocam em crise alguns dos pressupostos básicos concernentes aos arquivos e arquivísticas e arquivistas. Entretanto, rejeita todos esses pressupostos nos levaria ao vazio. E assim poderíamos usar uma arquivologia de seus princípios, conceitos, como o físico utiliza uma câmara de neblina provocando choque entre os elementos conhecidos e elementos desconhecidos com elementos conhecidos. Porém, descobrir a natureza do que apresenta no novo incluiria o nosso esquema antigo como uma verdade parcial, um aspecto de realidade e ao mesmo tempo permitiria as coisas que também funcionam de outro modo, bem como a utilização desse método, conhecimento tradicional para se transformar pela interação de novas observações e as suas aparentes contradições, que se pode ser reconciliadas através de milênios, e os arquivos têm representado alternativas acumulativamente artesanais, administrada a administração do direito da história da cultura da informação. A razão pela qual eles se puderam servir de tamanha finalidade, e que materiais arquivísticos, registros documentais representam um tipo de conhecimento gerado por recebidos com um curso de atividades pessoais ou institucionais, como seus instrumentos, subprodutos e regimes documentais, são como provas primordiais para suposições ou conclusões relativas a essas atividades e as situações que elas contribuem para citar, eliminar e manter, modificar, a partir dessas novas intenções, ações e transições, fatos que se podem ser comparados, analisados, avaliados no sentido histórico que pode ser estabelecido. Essa capacidade dos registros documentais em capturar os fatos, as suas causas e consequências, de preservar e estender o tempo da memória, evidências dessas são fatos que derivam da relação especial entre os documentos e a atividade da qual eles resultam em relação a que plenamente explora o nível teórico, diplomático, do nível prático, numeroso nas leis nacionais. Em função dessa relação, os registros documentais sempre foram
vistos como dignos da confiança preservados de acordo com procedimentos administrativos claramente estabelecidos, bem compreendidos, e por isso mesmo responsabilidade arquivística como um guardião de registros documentais cresceu, para que possa desincumbir e contendo as responsabilidades, é preciso levar em conta o pressuposto fundamentais. Primeiro, o registro dos documentais atestam ações e transações. Dois, que sua veracidade depende das circunstâncias da criação da preservação. Essas são as afirmações que, por sua vez, inextricamente ligadas à propriedade de registros documentais e à sua integridade, e o que os arquivistas são incumbidos de proteger. É útil examinar essas propriedades ou características para estabelecer o seu status no que se diz respeito aos documentos contemporâneos. A primeira característica dos registros documentais é a imparcialidade. Os registros inerentes a verdadeiros como arquivísticas britânico Hilary Jackson Dickinson, livros de suspeita e de preconceito no que se diz no respeito do interesse no nome dos quais usamos hoje. Isso não quer dizer que as pessoas se intervêm da sua criação de livres conceitos, mas suas razões, porque eles não são produzidos para desenvolver atividades, circunstâncias da sua criação, rotinas processuais que asseguram que não são escritos, intenção de informação posteridade. E com a expectativa de serem expostos com o receio do olhar público, assim os documentos fornecem provas originais para constituírem uma parte real do corpus fatos do caso, porque trazem uma promessa de fidelidade aos fatos, reações manifestam a sua cuja realização contribui também para ameaças de valores e fatos. Atos de algum interesse que não gostariam de ser relevados, protege os documentos contra a manipulação ilegítima e a destruição. Portanto, o primeiro dever dos arquivistas deve se ressaltar na imparcialidade. Não significa que os leitores de documentos devam crer que eles produzem fatos e atos dos quais são partes e parcela do contexto. Do amplo da atividade geradora de documentos do ambiente são fatos essenciais para a compreensão da verdade que pode ser extraída dos documentos.